Olá pessoal, hoje em Histórias e Curiosidades da Segunda Guerra Mundial daremos continuidade à segunda parte da entrevista com o nosso herói do dia, o senhor Euronides João da Cruz. Este cabra da peste que lutou ao lado do venerável primeiro grupo de caça brasileiro, o Centapoa. Como mecânico de armamento do famoso caça-bombardeiro, o Republic P-47 Thunderbolt. Mas antes, não esqueça de assinar o canal, deixar o seu joia e compartilhar esse vídeo com o maior número de pessoas. E só assim poderemos manter acesa a história deste verdadeiro herói nacional que lutou na mais sangrenta guerra da humanidade. E caso você não tenha assistido a primeira parte dessa entrevista, aconselho a assisti-la clicando aqui neste ícone acima. Meu nome é Marcelo Hoffmann e, como sempre, você é bem-vindo ao nosso canal. Então, nós chegamos em Nápoles, na Ponta da Bota, no Mediterrâneo ainda. Nós não tínhamos nenhuma função de desembarcar ali. Aí eu quero. Porque era muito longe para ir para por terra ou coisa parecida. Então, o que aconteceu? Chegamos de manhã cedo e depois fomos a noite toda, ou de tarde, ou anoitecer, eles preferiam. Viajar à noite, sabe, de navio, mas era uma dificuldade para aviação e coisa, né? Blackout, você sabe o que é guerra. Certo. Então, aí nós viajamos a noite toda e no dia seguinte nós estávamos em Livorno. Livorno já fica na Marina de Pisa, já fica mais bem no norte, porque antes nós não podíamos ir. Aí chegamos em Livorno, o que aconteceu? Só desembarcamos e voltamos para o sul, para Tarquínia, fica mais ou menos 150 quilômetros de Roma, fica na redondeza de uma cidade de Porto de Mar famosa chamada Civita Vecchia, e ali nós acampamos em Tarquínia. E depois ali pegamos aquelas primeiras, e foi horrível, não gosto nem de pensar. Chovia meio de outubro, de maio. Muita lama, né? E nós fomos na barraca, e lama. Ali nós pagamos nossos pecados, sabe, entende? Então ficamos ali, chegamos em outono, aí ficamos outubro todo, chegamos 6 de outubro, ficamos no mês de outubro, o mês de novembro, quando foi no princípio de dezembro, nós deslocamos, porque o inimigo já tinha se afastado, porque a Força Aérea sempre é uma arma de retaguarda, ela não pode ficar exposta ao alcance do canhão do inimigo, você entende? Sim. Então, aí depois nós deslocamos para Pisa, onde nós ficamos até o fim da guerra.
e dali de Pisa é que nós íamos fazer as nossas missões ali em todas as cidades, nos Apeninos, onde precisava de cortar isso, até atacar aquilo, depois de munição, comboio ferroviário que vinha trazendo petróleo, coisa, depósito de combustível. Era a nossa missão. A missão era caça-bombardeio. Por quê? Quando... Ai, vocês nunca tiveram, não tivemos. Não é que o brasileiro tivesse medo de enfrentar um caça. É que acontece que a aviação alemã já estava decadente. E o pouco que eles tinham, eles estavam guardando para defender o solo, porque nós estávamos no solo italiano. Eles estavam guardando, fazendo uma reserva para defender o país dele, a Alemanha propriamente dita, que agora nós estávamos estocando ele da Itália para fora. Então ele não queria gastar as poucas reservas que eles tinham, que no fim sim, ele perdeu exatamente a guerra por fim. Exatamente. Eu fiquei sabendo que a forma que vocês trabalhavam lá, né, chamou a atenção dos americanos, não foi? Pela eficiência, né? Eles queriam saber como que os aviões brasileiros estavam sempre prontos para as missões. Explica isso um pouquinho para nós. Então, o que acontece é que nós tínhamos que mostrar o valor nosso, que eles olharam assim, permanentemente, fisicamente o brasileiro já medianinho, né? Eles são aquele super-homem, coisa, tal, sempre são mais altos do que o brasileiro e tal. Então a nossa eficiência era de tal maneira e que eles ficavam, porra, iam lá ver por que nossos aviões não pifavam motor, não pifavam armamento. Nós, o piloto, o armamento, o mecânico, nós tínhamos que mostrar para eles que nós queríamos ser o melhor, entendeu? E o que vocês fizeram diferente dos americanos, né? A equipe de mecânicos de americanos com, em relação aos brasileiros? Vocês trabalhavam de que forma? E por incrível que pareça, o americano às vezes, de um grupo deles lá, eles iam lá pedir socorro para o brasileiro. Oh, eu não consigo tirar esse vazamento desse motor, olha isso, não sei o que lá, essa junta, não sei o que lá, que eles estavam lá lidando e não conseguimos. Aí o brasileirinho lá tirava de letra e ficava bobo. Por quê? Tem uma justificativa. Porque o mecânico aqui no Brasil, apesar que nós tínhamos uma grande aviação, mas o sargento, sabia improvisar. Quando lidava com o avião, ele conhecia do motor a cauda. Não é diferente deles, cada um tinha uma especialidade. Eles só enchia com a bomba de óleo, outro só a parte elétrica, e nós brasileiros conhecíamos tudo. E aí, o meu brasileiro ia lá, qual é o problema? Ah, isso, assim, assim. Aí ele já ia direto no assunto, já arrumava, então ele ficava bobo de ver que esses naniquinhos aí são inteligentes. Muito bom, muito bom. E a sua relação, lógico, tinha relacionamento com todo o grupo, né, todos os pilotos, mas teve algum piloto que o senhor teve mais afinidade? Nós ajudávamos uns aos outros na nossa unidade. E a nossa unidade, como era uma unidade pequena, de 400 homens, nós éramos um grupo só. Lá já era, o americano já tinha três grupos, três esquadrões. Então ele tinha três vezes mais de gente do que nós, claro. Então o que eu quero dizer para você é o seguinte, para você: nós éramos uma família. Entende? Quando os aviões voltavam de uma missão, a gente ficava com o olho grudado no céu para ver se vieram todos. E se está faltando um, porque geralmente eram quatro aviões que iam, não iam
no mundo, não. Normalmente era quatro aviões, aí, né? Máximo seis aviões que iam fazer as missões. Então, quando ele chegava, a gente ficava de olho no céu, já sabia, ó, estão chegando. Já ficava catando no céu, faltando um. Então, nós ficamos agoniados em saber o que aconteceu, se ele morreu, se o avião explodiu, se ele pulou de paraquedas, se ele caiu prisioneiro, se ele foi acudido pelos partigiani italianos, né? Então, era aí. Então, por quê? Porque era uma família. Nós éramos, até ontem, que acabou a família, como é uma coisa da lei da natureza, ninguém fica para ser mesmo. Havia uma amizade assim, com respeito, não tinha negócio de fazer, isso não, porque guerra você não tem tempo, você tem muita coisa para fazer do que ficar fazendo continência, se apresentando, não. Nós tudo éramos tratados como uma família. Ô, meu tenente, ô, meu querido, era assim, desse jeito. Então, quando ficava um do lado de lá, a gente ficava apreensivo. O artilharia, o 88, acertou ele, explodiu no ar, ele morreu e tal. Então, aquilo eu quero dizer para você, era uma parte de nós que ficava do outro lado, no terreno. Teve algum piloto que o senhor sentiu mais a morte dele? Não. Não pelo seguinte, aquele negócio, ele disse que você vai concordar comigo, diz que os olhos não veem, o coração não sente. Claro, a gente sentia, o Cordeiro ficou lá, o Aurélio ficou lá e tudo isso. O Joel caiu prisioneiro, nós ficamos rondando até ver quando os partigianos acudiram ele para esconder ele e tal. Então, era uma coisa normal a gente sentir, como eu acabei de dizer, porque nós éramos uma família. Agora que a família acabou, né? A família, ó, do grupo de caça-piloto não existe mais nenhum. Não existe mais nenhum piloto. Apesar que ele era um jovem como eu e tudo. Tinha uns mais velhos, como o brigadeiro Rui Moreira, que escreveu o livro Sentapu e tudo. Tinha uns mais velhos, mas a maioria era rapaziada nova de CPOR, que foram fazer curso nos Estados Unidos e tudo. É. E eu fiquei sabendo também que o senhor... Assim, todos vocês ajudavam, né, os italianos lá, as famílias italianas, mas que o senhor também se destacou muito nesse sentido. Então, numa guerra, quem sofre mais é a população civil. Por quê? Você fez uma casinha tua lá na Europa, a vida é mais dura do que aqui no Brasil. Porque os recursos são bem menores, o país é menor, nós estamos morando num país continente, entende? Perde a casa, perde o emprego, não tem comida, perde até a dignidade, perde até a moral, porque às vezes tem que dar uma filha dele lá para o soldado para arranjar alguma coisa, que para o soldado é mal ou ruim. Nunca falta nada, você tem tua roupa, você tem tua comida, não interessa se é na hora certa, se é daqui a 2 horas, mas tem a comida, entende? Sim. E eles não têm nada. Eles perderam tudo, eles perderam até a dignidade moral. Eu sei porque eu tenho experiência própria. Uma vez cheguei numa casa, nós estávamos de folga. Aí chegou assim, umas mocinhas sentadas, assim, os brasileiros subiram e tal. E cada um escolheu uma menina daquela e ficou um casal idoso. Então, eu, como sempre gostei da língua italiana, sabia italiano, eu sei até hoje, sei escrever, sei ler, sei tudo. Então, eu fui falar, perguntar para ela, para ele, quem são as senhorinas? Você não vai dizer, nossas filhas. E eu falei assim para ela, eu me lembro, perguntei também na minha cabeça, é como uma memória de elefante.
Aí eu falei para ele, oh, italiano, Dio mio, como é possível? Ela disse, sim, sí, o que é que vocês querem? Perdemos tudo, não temos nada. Vocês também querem que nós morremos de fome? Então, para você ver. Então, a conclusão que eu chego é que numa guerra, quem mais sofre, sofre é a população civil, que não tem nada com o peixe, não tem nada com a intriga dos grandões. Com certeza. Muito triste isso. É triste, é triste. Então, às vezes eu digo, oh, o Brasil, para tomar jeito nesse... O Brasil é o país pobre que mais joga comida fora no mundo. Desperdício de comida e tudo. É porque se nós tivéssemos passado por uma situação dessa, cada um sabia o que é. Oh, esses alemães, esses italianos, são tunhas de fome e não sei o que era. Não, eles passaram já por duas guerras. Então eles sabem o que é sofrimento, o que é querer um pedaço de fome e não ter. E nós, não, vamos num buffet, hein? A por quilo faz uma bruta numa montanha da transcolherada e joga. Isso não existe na Europa, nem nos Estados Unidos, nem nada. Por onde eu andei, nunca vi desperdiçar, pelo contrário. E é verdade, então, que vocês também dividiam, né, a ração de vocês. Ah, então, brasileiro... Brasileiro é o povo melhor do mundo. O brasileiro é um povo que tem um coração maior do que o corpo. Então, a gente ficava conduído de ver uma criança chegar perto e pedir, oh, pedir um pão, pedir um chocolate, pedir uma coisa, e você, sai, sai, daí. Como em inglês americano fazia, ele não procurava ajudar, não. Eles consideravam, vamos dizer, o povo do lugar como não como uma vítima de guerra, mas como um inimigo. E o brasileiro, sabe, brasileiro, essa índole que, graças a Deus, deu para o coração do brasileiro, o brasileiro é um povo bem à parte. Então, daí o amor que os italianos têm pelos brasileiros, porque às vezes ele tirava da boca dele para dar para uma criança, para ajudar a criança. É que ele ficava conduído de ver a criança, eu cansei mesmo, então, ia no rancho correndo, macacão ainda, que eu estava atrasado com o tempo de armamento, você não queria saber. Ia deitar meia-noite, 11 horas, depende, principalmente no verão, que o sol se punha depois das 10 da noite. O avião chegava, o avião tinha que ficar prontinho, armado, limpo, tudo pronto. Para, se tiver uma emergência, ele levantar e ele ir embora, você entendeu? Ele tinha que ficar pronto, nada de fica para depois, não, não, não. Então, aí já era de madrugada, quando era o dia amanhecia cedo, quando era 5 horas da manhã, já você tinha que ir para o campo. Aí tinha leis, você não podia dar tua ração para o paisano, para o civil. Então, não, era proibido. Mesmo que você comprasse na cantina, você não podia dar. Vamos dizer, se você desse uma peça de um uniforme, para o italiano que você ficou com pena, está tremendo de frio, tá, leva, eu tenho um para lá. O MP encontrava ele na rua, arrancava dele. Você não pode usar peça de militar. Era muito... muito rijo, muito duro, negócio. E eu, então, o que é que eu fazia? Eu tinha uma família lá que eu ajudava eles. Ah, é? É, ajudava eles. Então, a pequenininha via, opa, cruce, a mamãe, falando italiano, pediu. Eu digo, tá bom, domani ou jaraceira e tudo, eu falava com ela. Então, eu procurei dar tudo que eu podia e não podia para essa família. Então, eu tenho um detalhe. Dava sem nenhum interesse. Não dava querendo depois ter a menininha deles lá dentro. Você entendeu? Não, não era troca, era dado de coração, dado.
Tanto que quando nós saímos de lá, a família toda foi chorar na porta do quartel. Ah, o que que você é? Aqui eu não posso ficar, eu sou militar, eu tenho que voltar para a minha terra. E outra coisa, aqui também não posso ficar, que eu teria que desertar para quê? Pra mais um para passar fome junto com vocês? É, a situação era muito engraçada. Muitos casaram e tudo lá. Aí esse é, hoje é outro assunto, né? Não tenho arrependimento de tudo que eu fiz. Desde que saí do Brasil até voltar no Brasil, sofri demais. Na guerra, você sabe que não é mole, dormi no acampamento com os pés dentro d'água, comer sentado numa beira de vala, entende? Uma noite deu um temporal, desabou tudo em cima das lonas, passamos o resto da noite embaixo da lona do acampamento, que caiu tudo, não tinha condição de. Depois um pé de uma tromba d'água, coisa parecia que nós estávamos perto do mar. Então, o que eu quero dizer é o seguinte para você. Se fosse hoje, eu fazia tudo de novo. Faria tudo de novo, porque essa experiência que eu tive na minha vida, nenhum curso universitário me daria toda essa experiência de vida que eu tive. Digo e torno a dizer. Não existe povo nenhum no mundo igual ao brasileiro. É a pena que nós não temos acertado ainda. Aqui era para ser um paraíso, o operário era para ser bem pago, mas diz que cada povo tem um governo que merece. Mentira! Nós, brasileiros, não merecemos isso. É, mais uma perguntinha assim. É, quando o senhor voltou, vocês voltaram primeiro para os Estados Unidos? Não, vieram direto? Direto. Direto para ele. Nápoles, Rio de Janeiro, de navio. De navio. É. General Makes, nós viemos, o grupo nosso de caça veio junto com o primeiro escalão da FEB. Uhum. Saímos lá do Nápoles no dia 6 de julho. E chegamos no Rio dia 18 de julho. Para receber aquela chuvinha de papel picado do povo. Uhum. E depois, ultimamente, parti para a Segunda Guerra, sem arma. Porque eles simplesmente nos mandaram embora. Eles acabaram com a força expedicionária. Vocês foram abandonados. Abandonados. Nós ficamos. Eles nos largaram a própria sorte. Aí, bom, eu só digo para vocês uma grita. Eu levei 10 anos para conseguir um emprego decente. 10 anos. E, claro, aí. O senhor não quis continuar na Não, eles nos mandaram embora. Eles vão go away, fora de forma, marcha. E depois, em 48, por aí, eles acabaram com o grupo de caça, acabaram com a força expedicionária. Eles não, o governo não interessava ter uma força expedicionária, que foram para lá uns brucutu. E voltaram agora um especialista em aviação, em artilharia, em infantaria, você entendeu? Não interessava isso ao governo, porque era um governo de ditadura. Eles tinham medo que o povo expedicionário se voltasse contra o tocasse ele para fora. Entendeu? Então, por isso, ele desfez com a força expedicionária. Teve unidade que já foi desfeita na própria Itália. Quando eles embarcaram no navio para vir, eles já sabiam que estavam desmobilizados. E aquela proibição que eu já li, que vocês não podiam ostentar as medalhas? Nada. Eu fiquei querendo uma coisa assim. Eu cheguei em julho, eles deram um mês de férias para nós, agosto. Era para voltar daí um mês, se apresentar na base aérea de Santa Cruz, porque nós éramos uma unidade sem quartel.
daqui, um pouquinho de lá, um pouquinho de lá. Entende? Nós não tínhamos um quartel, nós éramos uma unidade feita para ir para a guerra. E quando voltamos da guerra, onde é que vai ficar? Acho que um desses foi motivo deles mandarem embora. Até 2 meses depois, nos localizarem na base de Santa Cruz. Mas nesse período, antes disso, eu acredito que 90% já tinham mandado embora. Então aí, o que é que um técnico de armamento vai fazer na vida civil? Aquilo que o senhor falou no início, né? É, me diga. A sua especialidade lá não valia nada. Nada, porque na vida civil não. Se eu fosse um técnico de motor, de rádio, talvez numa empresa aérea que nós estávamos dando os primeiros passinhos ainda. Sim. Como... na aviação aérea de passageiro e tudo, talvez você encontrasse trabalho. Mas armamento, o que é que eu ia fazer? E tinha mais uma coisa. Você chegava, emprego, assim, emprego, tava, se candidatava um emprego, tudo bem. O senhor é datilógrafo hoje, é? Uhum. Computador naquele tempo era... Não, sou datilógrafo, isso, aquilo outro. E pode ser que preenchia a necessidade do cara. Qual foi o seu último emprego? Aí é que a vaca ia pro brejo. Eu sou expedicionário, eu estive na guerra, estou voltando agora. Era a mesma coisa que o diabo fugir da cruz. Ele, tá bom, eu vou pensar. Ninguém queria empregar expedicionário. Por quê? Não sei. Porque diz que nós é arruaceiro, criador de caso, bêbado. Eles nos taxavam de tudo. Comunista era tudo. Quem não prestava era o expedicionário, não é como hoje. Claro, hoje... meia dúzia de gato pingada está por aí, ainda é considerado, adorado e festejado. Mas no início ninguém queria saber. Era pior que um cachorro sarmento, ninguém queria saber desse funcionário. Chegava dizendo a nossa cara, como falaram uma vez, eu fui num casamento de um amigo meu industrial, uma filha dele. Eu quero te apresentar aqui meu amigo. Ele é ex-combatente, ele com todo orgulho, esteve na guerra. Aí o cara começou a me medir, já não gostei muito. Ele começou a me medir de cima e embaixo, como aquele negócio, será que eu estou urinado e não estou percebendo, entendeu? Não gostei muito, ele ficou me olhando assim. Quando o meu companheiro acabou, ele disse, quer dizer que o senhor é um daqueles que foi passear na Itália? O que é que você quer? Ele só merecia um pé do ouvido ali, sabe? Mas claro que eu não ia estragar o casamento da filha do meu amigo. E eu olhei para ele, ele estava verde, amarelo, meu amigo. Ele depois falou, eu fiquei com medo. Eu digo, não, quer que aí reagir? Não reagir, não. Mas ele não vai ficar sem uma resposta. Você quer saber uma coisa? Você tem razão. Eu sou um daqueles que fui passear na Itália, veja bem. Mas fui voluntário, entende? Fui voluntário, outra coisa. Ninguém me chamou lá, eu fui voluntário. E tem mais uma coisa, não fiquei pedindo guerra, nem quebrando casa, clube de alemães, de suíços, de italianos. E depois, quando foi na hora de ser convocado, ficaram escondidos embaixo da saia da mãe, tremendo de medo. Dá licença. Aí o meu amigo olhou para ele, eu estava verdade, não tinha moral de reagir, porque ele me ofendeu, eu tinha que dar resposta para ele. Se ele ainda estiver vivo, ele não esqueceu dessa sua resposta? Não esqueceu. Eu queria que a maioria dos brasileiros sentisse, tremesse de patriotismo, como eu vi até prisioneiro alemão, quando você falava com ele, o cara ainda tinha patriotismo aqui, infelizmente. Mas nós vamos chegar lá.
não. A gente vai mudar essa. Vamos. Não é possível. Já faz tantos anos, uma hora nós... Alguém vai acertar e como diz na gíria antigamente, de fazer o brasileiro calçar pelo número. Não existe povo igual ao brasileiro nesse mundo. É uma pena que nós não estamos ainda bem organizados, o povo ainda não ficou esclarecido de tal maneira de tirar aquela viseira dos olhos para enxergar o que é certo e o que é errado. Mas nós vamos chegar lá. É como a esperança última que morre. É, minha gente, que história incrível desse homem. O tanto que ele tem para nos ensinar. Senhor Onides, sem sombra de dúvidas, o senhor pertenceu a uma geração de heróis. E foi um privilégio e uma honra para mim ter tido a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente. Espero com sinceridade que o seu legado seja eternizado para que novas gerações aprendam com o senhor. Eu estava morrendo de sede. Obrigado, querido. Coisa boa. Né? Por que que não pôs um pouquinho mais? Tá? Mãe, isso é muito pouquinho. Para você ver como eu sou um cara ruim, péssimo marido. Você quer saber quantos anos eu fiquei casado? 62. Nossa. Uma vida. Engraçado, parece que de primeira é diferente, eu ainda morro de amores por ela. A humanidade mudou muito, né? Respeito. Hoje qualquer menininha aí já... você não tá ficando, fica e não fica. Mudou muito. Tá bem, tá certo. Nem tanto mar, nem tanta terra, mas... eu tenho, para a minha cultura de hoje, a minha cultura, eu acho demais isso. É um progresso muito rápido.